Salve, salve, galera! Estamos agora com o trecho de entrevistas do canal, novamente aqui no Palco 41 na Tijuca, no ensaio do Barão Vermelho, com ninguém mais, ninguém menos que o ilustre Fernando Magalhães, que mais uma vez, muito gentilmente, está cedendo para a gente essa entrevista. Quer começar então, Léo, com a primeira pergunta? Então, vamos lá. Um rápido resumo, Fernando, de como você resolveu virar guitarrista, como surgiu esse gosto pela música e como se deu sua entrada no Barão. Eu na verdade, eu sou o caçula de uma família de 4 irmãos, né? Eu tenho um irmão que é o próximo de mim, que ele tocava. Bem, eu sou de 64, meus irmãos são mais velhos, né? E eles sempre ouviram muito rock nos anos 60, anos 70. Isso foi entrando praticamente por osmose, né? Pra mim, assim, eu peguei isso e, cara, meu irmão já tocava violão e eu aprendi com ele os primeiros acordes, assim. Aí, cara, daí pra frente eu não parei de tocar. Ladeira isso, abaixo. 75, né? Mais ou menos. Acima, né? Acima. Por aí. E a sua entrada no Barão Vermelho, como é que se deu essa junção com os outros integrantes? Na verdade eu conheci o Guto e o Frejá através do Zé da Gaita, que é um roqueiro aqui do Rio de Janeiro. Lendário Zé da Gaita, maravilhoso, meu amigo até hoje. O Zé foi fazer um evento no Circo Voador chamado Zé Ru. E a gente se conheceu porque eu morava no Leblon, ele era amigo do Maurício Valadares, que hoje em dia é um fotógrafo, DJ e radialista, né? Tinha um programa chamado Ronca Ronca, desde a época da Rádio Fluminense. E o Zé me ouvia tocando, porque eu era vizinho de porta do Maurício Valadares. E o Zé um dia foi lá em casa, a gente ficou amigos, não sei o quê. Aí um dia ele sabia que eu tocava guitarra, brincava um pouco de baixo, ele me chamou para tocar do Zé Ru. O Zé Ru era ele tocando guitarra, o Frejá tocando guitarra, o Guto na bateria, e ele me chamou para tocar baixo do Zé Ru, né? John Twistle, né? Já viu, né? E eu fui, encarei essa coisa. Aí fiquei amigo do Frejá e do Guto, e isso foi em 83. Em 85, quando o Cazuza saiu, aí o Frejá e o Guto se lembraram de mim, sabiam que eu tocava guitarra, e me chamaram para tocar guitarra com eles. Legal. Bacanésimo. Bem, a gente sabe que os guitarristas não nascem sabendo. E a gente sempre tem ídolos inspiradores que ajudam a gente a construir uma identidade musical. Sim. Quem são os seus ídolos e quem foram as influências que contribuíram para você ser o músico que você é hoje? Sim. Na verdade, assim, eu sempre fui um cara de ouvir muito banda, né? Eu nunca fui muito assim, aquele cara que ficava ouvindo Jeff Beck, assim, por exemplo. Apesar de eu ser guitarrista, né? Apesar de eu sempre ouvir muito Led Zeppelin, ouvir Jimmy Page. Assim, as minhas maiores influências acho que são assim, o Keith Richards, dos Stones, o George Harrison, dos Beatles, o Jim Page, Led Zeppelin. Acho que esses três, assim, sintetizam bem. Mick Taylor, claro, guitarrista dos Stones, né? Brian Jones, eu sempre sou um grande fã dos Stones. O Angus, né? O Angus e o Malcolm sempre foram, assim, muito influentes para mim. Mas eu, engraçado, eu comecei a ouvir muito Jimi Hendrix depois e Jeff Beck depois. Eu sempre ouvi assim com os amigos, mas nunca era aquele cara de comprar o disco, comprar o Blow by Blow do Jeff Beck, ficar, entendeu? Eu fui fazer isso depois, uhum. Engraçado assim. Então as minhas maiores influências são essas, assim. Primeiro, que não cito Van Halen. Engraçado, o Van Halen, eu gosto muito do Van Halen, eu vi o Van Halen em 83 aqui no Diver Down, né? E assim, mas ele, engraçado, é uma banda assim que eu gosto muito, acho maravilhoso os primeiros, gosto muito daquela primeira fase com David Lee Roth. Com David Lee Roth e como eu disse, eu assisti, né? Foi um dos shows mais altos da minha vida, mas engraçado, ele não é uma influência pra mim, assim. Uhum. Ele realmente não é. Eu sou mais desses caras todos, mais de Shred. Eu gosto muito mais do Joe Satriani, porque eu gosto muito da música do Joe Satriani. Uhum. Eu gosto muito também do Steve Stevens, do Billy Idol. Billy assim. Momento mini polêmica, technical feeling, e como que você concatena caso você pense nisso? Eu acho que é ambos, né? Andam juntos, assim, claro que cada um tende um pouco mais. Eu sempre comecei mais como feeling, depois estudei mais guitarra, fui mais pra técnica, né? Até pra me aperfeiçoar um pouco, que eu sentia que eu tava ficando limitado. Mas eu acho que as duas coisas, né? Eu acho que não adianta você ser um cara extremamente técnico. Você ouve, às vezes, guitarristas que não são técnicos e fazem coisas maravilhosas. Então, isso não tem muito... E houve guitarristas que têm técnicas maravilhosas e são chatos de galocha, né? Então, assim... Então, eu acho que... Né? É muito de cada um, né? Assim, né? Você tem que ouvir e aquilo bater no teu coração, né?
Agora falando em bater no coração, qual foi o timbre de guitarra mais bonito que você ouviu na sua vida e que não foi tirado por você? Você estava na plateia. Ó, por incrível que pareça, eu sou junto com o Joe Perry do Aerosmith, que aliás é um dos guitarristas também que me influenciaram muito, ele e o Brad Whitford do Aerosmith, né? Só timbrão. Ele fala uma coisa muito bonita, assim, que eu acho. Os melhores timbres de guitarra estão nos Beatles. E eu acho que é por aí, sabe? Porque assim, não é aquele timbre de marcha, aquela coisa, mas cara, ali tem uns timbres de guitarra, e não são dois grandes exímios guitarristas, né? O John não era mesmo, era um cara mais de base, né? Fazia um solinho meio... O George era um cara um pouco mais, aquela onda Carl Perkins, né? Gostava de uma geração anterior, muito anterior à minha, claro, né? E o que ele ouvia era aqueles caras de rock and roll, de rockabilly dos anos 50. Então, assim, mas ele, inclusive com o Paul tocando guitarra também, que o Paul tira um som de guitarra dá pesada e toca bem guitarra também. Eu acho que ali você resume bem assim muitos timbres de guitarras muito bonitos. Assim, com... O Clapton fala até hoje que o George Harrison é o melhor slide de todos os tempos. É, bonito, e por mais, cara, que a gente viva no mundo do Derek Trucks, eu sou obrigado a concordar que toda vez que o George Harrison toca um negocinho, o coração dá aquela... É, exatamente, porque tem que tocar no coração. Não é, você não fica analisando se o cara tá com um slide perfeito. Aquilo tem que te bater. Eu, pelo menos, a música pra mim é isso. Eu não fico ali fazendo conta, né, ouvindo música. Eu fico ouvindo. Aquilo tem que me bater. Pode ser um cara tocando pim, pum, pum. Se aquilo me bate... Justíssimo. É. Agora um pouquinho do seu trabalho. Você lançou recentemente com o Rodrigo Santos o Efeito Borboleta. Uhum. Eu queria saber, esse álbum já era um projeto antigo que demorou a sair do papel? Ou foi um momento oportuno com um hiatozinho do Barão? Vocês resolveram montar esse lampejo de ideias e montar um CD? É, na verdade o Efeito Borboleta tem é uma história assim meio peculiar, porque na verdade ele não é um projeto antigo não, ele é um projeto novo. Porque eu toco com o Rodrigo há 8 anos no trabalho solo dele, né? Além de tocar com o Barão, no Barão com ele. E um ano mais ou menos atrás o Rodrigo falou: cara, bicho, a gente nunca fez música. A gente nunca compôs nada assim. Pô, vamos fazer um disco a gente, cara. Vamos fazer um disco nós dois, cara. Sacou? O Rodrigo tem a carreira dele, tem os solos dele, né? Tem a Festa Rock, que é uma coisa que a gente toca as coisas dos outros. Mas assim, e aí brotou disso, entendeu? Além disso, não sei, assim, só por curiosidade, eu tenho 2 discos instrumentais solos. Olha, né? Só. É, eu tenho o Rocket e o meu primeiro, Fernando Magalhães, assim, que foi os 2 produzidos pelo Roberto Lipe, falecido, ex-baixista do Erva Doce. E são instrumentais, são de rock. Bem, agora falando um pouquinho do Barão Vermelho, né? Você toca com a mesma galera já há algum tempo e existem hits consagrados que o público basicamente exige que vocês toquem todas as noites. Você, depois de um tempo, não sente que rola uma mesmice e busca algo novo? Mas o Barão tem uma frase do Guto que eu acho que é muito interessante. O Barão enche o saco da cara dele antes dos fãs. Entendeu? Então por isso que o Barão, os discos são diferentes, entendeu? Uhum. Às vezes as pessoas perguntam, por que o Puro Êxtase, aquele disco diferente? É justamente por causa disso, que a gente estava sempre buscando uma coisa nova, entendeu? A gente, como todos os integrantes sempre foram, assim, pessoas que ouviam muita música, né? O Peninha ouvia muita música latina, gostava muito de AC/DC também, de rock, eu sempre fui muito roqueiro, Frejá sempre foi muito bluseiro, roqueiro, gosta muito de MPB, de rock brasileiro dos anos 70, entendeu? O Guto gosta muito de Raul Seixas, gosta também de músicas... depois que ele montou a loja, uma coisa étnica e de outras coisas, de se ligar à percussão, entendeu? E gosta de jazz, gosta muito de rock também. O Rodrigo tem muito um lado folk também que eu tenho, que o Frejá tem, de ouvir Crosby, Stills & Nash, América, Neil Young pra caramba. Então assim, é um caldeirão muito grande o Barão de informação, e a gente traz isso nas composições e assim, no que a gente sente que aquele disco tá levando. Por exemplo, Carne Crua é um disco pesado, Na Calada já é um disco mais acústico, né? O Puro Êxtase é um disco mais eletrônico, sei lá, o Balada também é meio acústico, o Carnaval já é um disco pesadão. Então assim, são várias vertentes e moods da gente, que a gente está naquela época assim de fazer, né? Então dá para dizer então que os discos do Barão, eles basicamente traduzem o estado de espírito e que o momento banda, musical que é, que a vivendo. Banda que a banda tá, até porque senão, assim, por exemplo, eu amo AC/DC, mas falo uma coisa engraçada, que AC/DC depois de um tempo começou a fazer o mesmo disco, né? Eu nem concordo muito com isso, mas entendo um pouco assim essa coisa, porque realmente não sai daquele formato, né? E eu adoro, eu tenho todos os discos desse, assim,
eu amo, não estou falando mal, só estou dizendo que realmente eles têm essa característica, você gosta deles, fazem um sucesso danado do mundo todo, quem sou eu para dizer qualquer coisa, mas é isso, o Barão é diferente. Excelente. E aqui uma última dúvida para a gente encerrar, e agora esse momento do Barão, que é uma novidade, veio o Rodrigo Suricato com uma outra visão musical, acrescentando outros instrumentos. O que, que a gente pode esperar desse novo dueto de guitarras no Barão? Ah, é. O Rodrigo é um guitarrista, assim, que, daqueles que você... É difícil você ver uma pessoa tocar tanta guitarra, tanto violão, tanto slide do seu lado e você não se emocionar, entendeu? Eu tô com 53 anos, já toquei com tantos grandes guitarristas... Carlini, o Ardanui já deu tanta canja com o Barão, com o Dr. Sim, entendeu? Milhões de pessoas, Frank Solari já tocou com a gente, enfim. Então, assim, não estou dizendo nem pela... É claro que é diferente, ele entrou como frontman do Barão e como guitarrista, né? Então, assim, para mim está sendo uma grande honra ele estar. Eu acho que a gente fez uma escolha certíssima, assim, da pessoa, além dele ser um cara bacana pra caramba, entrou pra turma, assim, porque tem muito isso, né? Tem que ter esse... Não é só tocar, né? Jogar pro time, né? Entrou pro time, ele entendeu, ele gostava sempre gostou muito do Barão, exatamente essa sinergia, energia, entendeu? E eu, assim... Eu acho que ele só tem a acrescentar para o Barão, entendeu? Ele tem um gosto parecido com o nosso, entendeu? E ele com certeza vai trazer coisas lindas para o Barão. E ele é um grande compositor, um grande cantor, tremendo de um guitarrista maravilhoso, assim, emocionante de ver ao vivo. Eu fui ver o Suricato outro dia ao vivo no circo, fiquei impressionado com ele, até com o Miguel, o outro guitarrista também, que é um uruguaio que toca com ele. Maravilhoso, cara. Então, assim, eu adorei, estou adorando tudo. Maravilha. Então, agradecer mais uma vez aí a incrível participação aqui no nosso canal. Carinho, simpatia, tem que deixar isso tudo registrado. Com certeza. Obrigado, gente. E se você ainda não segue a gente, clique em se inscrever, deixa o joinha aqui no vídeo para ajudar na divulgação, compartilha com os amigos e já fica de olho nas redes sociais, todas elas, a gente está presente em todas elas em @TheToneBusters. Bem, acho que é isso. Cruze, cruze, cruze. Tchau.